de volta com o programa da Comunidade, 11 horas e 9 minutinhos. E você aí do outro lado pode ligar pra gente, 3307-3951 e 3307-3952. Vamos pra dica, vamos lá, você que tá aí do outro lado. As semanas especiais do Amazonas da Sorte são a oportunidade de realizar sonhos. Conheça os prêmios dessa semana, acompanha aí o recado. Requinte e utilidade. Na semana especial do Amazonas da Sorte, tem este Mercedes-Benz GLK, só no quarto prêmio. Você e sua família merecem um Mercedes-Benz GLK. Comprando, você cede o direito de resgate à Casa Vida em ações sociais. Domingo tem este Mercedes-Benz GLK 220, só no quarto prêmio. No primeiro, tem dinheiro. No segundo, uma Honda XRE 300. E no terceiro, duas motos CG 150. Pegue e sela seu Amazonas da Sorte semana especial. Domingo você pode ganhar um Mercedes-Benz GLK 220. Presta bastante atenção. Alô, é o Mercedes-Benz. Neste carro você tem requinte e utilidade. Você e sua família merecem um Mercedes-Benz GLK 220. Eu disse um Mercedes-Benz GLK 220 só no quarto prêmio. Sugestão de uso do prêmio no valor líquido de R$200 mil. No primeiro prêmio, tem R$ 16.600. No segundo prêmio, tem uma moto Honda XRE 300. E no terceiro prêmio, tem duas motos Honda CG 150 ESD. Semana especial Amazonas da Sorte. Prêmios maiores, mais sonhos realizados. Pegue e sela seu título em qualquer ponto de vendas. Amazonas da Sorte, semana especial. Sua felicidade é aqui, Amaral. Obrigado, Marcela Asmar. Continuamos o programa da Comunidade com destaque de polícia para você que nos acompanha. Vamos trazer informações do 7º Distrito Integrado de Polícia, onde um homem foi preso com 10 quilos de substância entorpecente. Na tela do Agora, a repórter Priscila Gama tem os detalhes. Olá, Priscila. Olá, Amaral. Durante uma ação integrada entre policiais civis do 7º DIP e policiais militares da 7ª SICOM, foi preso em flagrante Alex dos Santos Fernandes. O homem estava sendo investigado por envolvimento com tráfico de drogas. Mais informações com a delegada Márcia Araújo. Foi uma denúncia da população sobre uma suposta ameaça contra a delegada titular aqui do 7º DIP. Um rapaz conhecido como Bruno estaria ameaçando a delegada. Fazendo essa investigação, os policiais compareceram ao local, que por acaso é ao lado da casa do Alex, esse rapaz que foi preso, né? Semana passada, os policiais já estiveram lá com mandado de prisão, o Alex fugiu, foi apreendido quase 10 quilos de entorpecente. E hoje, fazendo a investigação sobre as ameaças contra a titular da delegacia, os policiais sentiram um forte odor de droga vindo da casa do Alex. Entraram lá, nossa surpresa, ele estava vendendo drogas de novo. O rapaz está há 6 meses fora da penitenciária, ele foi preso por tráfico e homicídio tentado, né? Já passou 6 meses na penitenciária, saiu, está quase 1 ano sem trabalhar, quer dizer, o mistério dele é vender drogas. Já estava na rua vendendo drogas de novo. Além do envolvimento com o tráfico de drogas, Alex Fernandes responde pelos crimes de homicídio, formação de quadrilha e porte ilegal de armas. Volto com você, Amaral. Obrigado, Priscila Gama, com as informações direto da Zona Sul da capital. Márcia Lasmar, observe a ousadia. Se o traficante que passou 6 meses preso por tráfico de drogas e também respondeu por tentativa de homicídio saiu, foi vender drogas, na casa dele foram encontradas além de 10 quilos de substância entorpecente, uma série de produtos utilizados para embalo e refino da droga, para multiplicação da droga, como assim a gente fala, para matar as pessoas de uma maneira lenta e muito cruel. Se ele ameaça a delegada Márcia Lasmar, faça ideia à comunidade do entorno. Faça ideia aquele pessoal que tá aí, o usuário que tá usando, tá precisando dele, tá indo lá com ele. Não existe jeito. Minha gente, a gente sempre diz aqui que tem saída, é só querer mudar. Mas a gente que não quer mudar, vai sair da penitenciária, vai entrar. Vai cumprir a sua pena de acordo com o que diz lá o Código de Processo de Execução Penal, vai voltar para dentro da cadeia de novo. Porque se não mudar de vida, se não resolver trabalhar honestamente, é isso que a polícia faz. Não tem jeito. Ela vai chegando perto e vai pegar quem é que está traficando. Agora, Amaral, muito bem eu disse, é um assassino lento. Vai matando aos pouquinhos aquele usuário de drogas, aquela pessoa que está ali viciada, porque o vício é uma doença, e vai matar aos pouquinhos também a família. Porque toda a família se destrói por causa do usuário de drogas. Então,
esse aqui, pelo menos, vai ficar um tempo afastado desse mundo. Porque quando você volta para a sociedade e não tem condições de viver em sociedade sem trazer prejuízo para as pessoas que convivem com você, a solução é tirar você da sociedade e isolar numa penitenciária. É isso que tem que fazer. E para o caso dele, o fim foi esse. Vai voltar para a penitenciária para cumprir outra vez mais uma pena por tráfico de drogas. Amaral Augusto. Exatamente. Aí a gente fica pensando aqui, né? Quanto tempo é necessário para reabilitar ou para que a justiça entenda que a pessoa está pronta para ser reintegrada à sociedade? Porque 6 meses depois de ter sido preso por tentativa de homicídio e tráfico de drogas, ele volta às ruas. A delegada bem o disse, estava 1 ano do lado de fora. E nesse 1 ano, nesses 12 meses em que ele estava em liberdade, o que, que ele fazia para viver? Fazia tráfico de drogas. Por acaso, a polícia o encontrou a fazer buscas por um outro elemento suspeito que fazia ameaças à delegada do 7º Distrito Integrado de Polícia na Zona Sul da capital. Se o sujeito ameaça a delegada, faço ideia os vizinhos, faço ideia os usuários que os devem. É interessante isso, porque no momento em que a polícia acaba chegando até este homem, o Alex, que fazia tráfico de drogas, que tinha na casa dele, funcionando intensamente, não apenas um ponto de venda, mas um laboratório de transformação do produto que ele recebia, a cocaína, a pasta base, para vender e distribuir na Zona Sul. Ao mesmo tempo em que a polícia desarticula, ela também consegue enxergar um caminho para prender aquele que estava ameaçando a comunidade e a própria delegada. Por que que ameaça? E por que que isso tem sido comum? Porque existe um número chamado 181. Você disca 181 no telefone, você vai falar com um agente do outro lado que vai manter a sua identidade em sigilo. E dessa forma, você vai denunciar pessoas como o Alex e vai ajudar a polícia a desarticular laboratórios de embalo e refino de drogas como este aqui, sem ser identificado e sem sofrer nenhum tipo de ameaça ou represália. É por isso que eles estão com medo e de antemão já saem ameaçando todo mundo, inclusive delegados. Só que a gente tem delegados preparados e que não temem, não. E que não se dobram ao tráfico de drogas, o que é muito mais importante. Não se dobram ao tráfico de drogas, ao contrário, combatem e combatem intensamente. E todos aqueles que tentarem vão acabar assim, presos mais uma vez, para que a justiça repense se vai soltá-lo daqui a 6 meses, para que ele continue fazendo tráfico de drogas, ameaçando e tentando matar pessoas. 11 horas, 16 minutos, um homem foi preso e 2 adolescentes apreendidos, depois de fazer arrastões nas zonas norte e leste da capital amazonense. Os detalhes na tela com a repórter Roberta Cunha. Olá, Roberta. Olá, Amaral. Policiais da Força Tática receberam denúncia por volta das 5 horas da manhã de hoje de que 4 elementos estariam fazendo arrastão em vários pontos da cidade em 2 carros. Um deles é este aqui, olha. No momento, a Polícia Civil faz um trabalho de perícia, né? Registra fotos, está colhendo aí alguns objetos que estão sendo encontrados no carro, porque ainda não se sabe quem é o dono, ainda não foi registrado o boletim de ocorrência de roubo. E o segundo veículo, um dos 4 elementos conseguiu fugir nele com todo o dinheiro. Os outros 3 foram presos, né? 2 menores foram apreendidos, de 17 anos. E o terceiro seria Alexandre Lobato Leon, que se disse ser ajudante de vendas em uma drogaria. As 4 pessoas conseguiram roubar aí pelo menos uma drogaria aqui na Cidade Nova, um lanche no Mutirão e um posto de gasolina na Colina do Aleixo, né? Esses locais foram aí assaltados, atendentes tiveram o dinheiro levado por esses bandidos. A polícia conseguiu apreender somente um revólver de calibre 38, que seria usado somente para intimidar as vítimas, já que não havia munições, além de um celular e um tablet. O Alexandre será encaminhado à cadeia pública Raimundo
Vidal Pessoa e os dois menores à delegacia do menor infrator. Eu volto com você no estúdio, Amaral. Obrigado, Roberta Cunha, pelas informações que dão conta pra gente neste momento, quando chegamos a 11 horas e 18 minutos da prisão de um homem, apreensão de dois adolescentes e um outro que fugiu, mas que pode ser encontrado com a sua ajuda. Eles faziam parte de uma quadrilha especializada em fazer arrastões. O que é o crime de arrastão, para você entender? O que é esse tipo de crime? Eles roubam uma motocicleta, roubam um carro e nesse veículo eles saem parando em mercadinho, em locais que eles consideram vulneráveis, geralmente que fazem parte da rede comercial, que são comércios, pequenos comércios, para ali arrecadar e rapidamente a renda desses locais e levantar dinheiro. Aí eu pergunto para você, você sabe para que é levantado esse dinheiro rápido? Produto de assaltos a lanches, mercadinhos, postos de gasolina, para alimentar o tráfico de drogas, para pagar dívidas com o tráfico de drogas. Quando eles estão aperreados, aí, Marcia Lasmar, saem arrecadando dessa maneira. E esse é um tipo de crime que não basta simplesmente a investigação, tem que ter o trabalho de repressão. Isso também é fundamental, Márcia. Um trabalho de repressão, Amaral Augusto, um trabalho educacional, uma série de compromissos que os órgãos públicos precisam ter com esses covardes. Covardes! Por que eu digo covarde? Porque é a pessoa que não tem coragem para trabalhar, acordar cedo e enfrentar a batalha aí do nosso dia a dia, como todos que estão aqui estão fazendo todos os dias, e preferem esse trabalho fácil, que é sair pela rua roubando as coisas dos outros, enquanto os outros estão suando ali a testa, suando o bigode, trabalhando todos os dias, eles estão roubando o que essas pessoas todos os dias aí conseguem com o fruto do seu trabalho. São covardes, porque o corajoso mesmo, aquela pessoa que tem dignidade, que tem coragem, vai pra rua pra trabalhar, pra tentar ganhar honestamente o seu dinheiro e comprar os seus bens honestamente, não sair roubando como essas pessoas aqui fazem. Dois menores que já estão corrompidos, dois menores que já mal inteiram aí 18 anos e já estão aí no mundo do crime. Mas tem solução, eu sempre acredito que tem solução, basta querer. Essa é a notícia que a gente traz para você, são 11 horas e 20 minutinhos, a gente vai mudar de assunto rapidinho para dizer para você que na noite de ontem o batalhão ambiental apreendeu em uma embarcação no porto de Manaus 100 ovos de tracajá e um quelônio que estavam escondidos em caixas. O proprietário do barco, Armando Acosta, foi encaminhado ao primeiro DIP, onde prestou depoimento e ele disse que ele não tinha autorização para transportar o produto. Ele vai responder em liberdade por crime ambiental e vai pegar uma multinha de R$500 por cada ovo apreendido. Sabe quanto dá no total? R$50 mil. Já o material foi encaminhado ao Ibama e os ovos do tracajá vão ficar aí aos cuidados da analista ambiental Natália Lima. É crime ambiental? É crime? Você aí que está cometendo crime ambiental também é criminoso. Não acha que é menos pior o que você está fazendo, não? Porque você está destruindo a natureza, está destruindo o meio ambiente, causando um grave prejuízo para toda a natureza. São 100 ovos de tracajá. Presta atenção nisso. 100 ovos que o Batalhão Ambiental acabou apreendendo, vai ficar aos cuidados aí do Ibama, enquanto isso o caboclo vai responder processo criminal e ainda vai ter que pagar uma multa, Amaral Augusto, de R$50 mil. É, tá, eu acho é pouco, devia ser a maior. Nossa, essa multa, viu? A gente tem aí essa informação da apreensão de 100 ovos e olha, só um dado, assim, curioso para que você entenda, a gente tem a possibilidade de 100 tracajás nascerem aqui em condições naturais. De cada 1000, observe esse número, de cada 1000 que nascem e chegam até o rio, apenas um tem a possibilidade de chegar à vida adulta. Daí você entende a fragilidade dessa espécie e da necessidade de conservá-la aqui na nossa região. É isso, Marcia Lasmar. Pois é, Amaral. E aí a gente traz essa informação aí com bastante tristeza, porque ainda há pessoas que fazem isso com o nosso meio ambiente, ó. Destrói o nosso meio ambiente aos pouquinhos, porque um ser humano só pode trazer um prejuízo como esse que a gente está vendo aí. 11 horas e 22 minutos, você que está aí do outro lado, muito obrigada pela audiência. Você que está aí do outro lado pode ligar pra gente e participar pelos nossos telefones 3307-3951 e 3307-3952. Diga, Amaral Augusto. O Carneirinho disse que ele que também quer ligar. Se quem está aqui do lado de cá pode ligar também, pode? Ele quer ligar também? Quer ligar também. Pode, meu filho, mas você pode me dizer pessoalmente o que você quer?
Fala aí, o que, que você quer? Não quer falar pessoalmente? Ligue pra lá, vai lá. Liga pra lá, Marcinha, e fala com a Dayana. Mas se o Carneirinho ficou com tanto medo na hora que a gente trouxe aqui o ele negócio dos correndo, vampiros, né, ele achava que era o chupa-cabra. Ele ficou com tanto medo que ele achava, se arrepiou todinho e saiu correndo. Mas o chupa-cabra pegou o bode, não foi um bode? Será que ele pega o carneiro também, meu Deus? Mas, rapaz, tudo que é ovino, caprino... Eu não ia deixar não, tá bom, Carneirinho? Hã? Rapazes, matem! E o Carneirinho saiu correndo junto com o Anderson. Manda ver, Marcela Asmar, na dica para o nosso telespectador que está do outro lado e que também está aqui desse lado. Também está aqui desse lado, Amaral, que está todo mundo assistindo o programa junto com a gente aqui. Olha só, minha gente, agora eu quero falar com você que está aí assistindo agora. Eu quero te dar uma dica excelente. Se você quer mudar de vida, ter um emprego que sempre sonhou e ganhar mais dinheiro, você precisa acreditar em você. Então venha estudar na Unip. Faça já a sua graduação em um grupo educacional presente em várias cidades do Brasil e pagando mensalidades que cabem direitinho no seu bolso, viu? Olha só quanto é, R$ 139,00, isso mesmo, a partir de R$ 139,00. É a sua chance de escrever a sua história. Aqui você pode, não perca mais tempo e inscreva-se já no vestibular da Unip, pelo site, viu? www.aquivocepode.com.br. As inscrições são gratuitas. É hora de você investir no seu futuro e melhorar de vida. Na Unip você tem professores altamente qualificados e a melhor relação custo-benefício do mercado. Ligue agora mesmo para 0800-725-0045. Chegou sua vez. Venha para o Unip. Melhore de vida, porque aqui você pode. Amaral Augusto. É bem mais barato que a multa pelo ovo de tracajá. 11 horas 24 minutos, você que nos acompanha, muito obrigado pela audiência. Você de Tefé, onde a TV em Tempo é o canal 28, muito obrigado pela sua participação também. Alô Parintins, canal 20. Estamos ligados com cada um de vocês aí nas comunidades ribeirinhas que recebem o sinal da TV em Tempo. Vamos voltar para a capital e vamos para a Zona Leste, onde está ao vivo Tatiana Sobreira, trazendo o destaque de comunidade de hoje. Olá, Tatiana, bom dia! Bom dia, Amaral, 11 horas e 25 minutos a você que está ligado aqui no programa aqui da comunidade, denúncias da comunidade vindo do Jorge Teixeira. Precisamente aqui na rua Andiroba, há mais de 3 meses a prefeitura vem empreendendo aí projetos e também obras de infraestrutura para as zonas norte e zona leste. Mas segundo a denúncia daqui dos moradores na rua Andiroba há mais de 1 mês, não somente as nilhas que estão no local, mas também buracos que foram abertos para fazer conclusão de esgotos aqui na rua, vem prejudicando os moradores, sem falar também na falta de infraestrutura para o outro lado da rua. Mas todos os detalhes, a você que está na tela, daqui a pouco nós retornamos com o programa agora. Não saia daí!